Bom, hoje eu vim aqui falar pra vocês um pouquinho sobre o meu mais novo jogo de tabuleiro. Ele é chamado de Organ Attack, que quer dizer ataque dos órgãos ou ataque aos órgãos. Bom, vamos lá, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês o que vem dentro da caixa, tá? Muitas pessoas já me pediram pra falar como é que joga, então vamos lá. Bom, essa daqui é uma capinha que vem, tá? Aqui assim, mostrando todos os órgãozinhos e tudo mais. E aqui atrás também. Então é assim que vem a parte de fora. Ele é um jogo para 2 a 6 jogadores e ele é para pessoas maiores de 10 anos, tá bom? Se você tirando essa capinha aqui de fora, ele tem esse formato aqui, é como se fosse um livrinho. Então é super fofo de guardar na estante e tudo mais. Aí tem aqui Organ Attack, volume 1. Vocês estão conseguindo ver. Aí aqui é a idade para maiores de 10 anos. E aqui na frente tem o nome do jogo, The Awkward Yeti Presents, que foi quem criou o jogo, The Awkward Yeti. Eu sempre me confundo na hora de falar. Aí tem o Organ Attack, que é o nome do jogo. E aí aqui tem falando A Game of Medical Maladies, que seria um jogo de doenças médicas, tá? Então, vamos lá. Aí você pega, você abre o jogo. Então vamos lá, deixa eu tirar a capinha aqui. Aí você abre o jogo, vem com esse manualzinho de instruções aqui, tá? E ele fala: o objetivo é remover todos os órgãos do seu oponente antes que os seus sejam removidos. Tá? Aí ele explica aqui tudo direitinho como é que joga, como é que se organiza o jogo. Tudo que eu vou mostrar pra vocês quando a gente estiver jogando, tá? E aí que várias dicas de estratégia, ideias avançadas de jogo, quer dizer, outro jeito que você pode jogar, tá? E aí vem com esse adesivo aqui super fofo, que eu adorei, eu tô até com pena de usar, que é a mesma coisa desse desenhozinho lindo que tá aqui. As cartinhas estão meio bagunçadas. Mas aí assim, aqui vem com cartinhas de ataque, né, que seriam ataques aos órgãos, e aqui vem as cartinhas dos órgãos. Aí vamos puxar aqui, por exemplo. É o cérebro. Aí aqui tem um pouquinho falando sobre ele e tudo mais. Aí aqui um ataque, por exemplo. Immunity Boost, que seria aumento da imunidade, né? Você pode bloquear instantaneamente qualquer jogo do oponente, que provavelmente vai te fazer mal. Aí você descarta as duas cartas. E é mais ou menos assim. Aí tem vários órgãozinhos e vários ataques. Tá, ó. Tem o fígado, o apêndice, o esôfago, o pâncreas, meio mal-humorado o pâncreas, as tonsilas, o dente, a traqueia. Aí, tipo, tem descrição de cada um deles aqui embaixo. O baço, a língua, os rins, a bexiga. Tão bonitinho. Essa daqui é a vesícula. O pulmão. Os pulmões, né? Essa daqui é uma cartinha wild, que ela meio que vale por dois órgãos inteiros. E é bem legal. E ela determina quem começa o jogo. Então, quem fica com essa cartinha, tipo, meio que começa o jogo, é o primeiro a jogar. Aí tem aqui o intestino mal-humorado. O coração saltitante. A tireoide, meio que parece um rei maluco. O estômago, os olhos e o cérebro, tá? Aí deixa eu mostrar mais algumas cartinhas de ataque aqui. Tem o Immunity Buzz, que eu já mostrei pra vocês. Tem esse daqui que quando você joga essa cartinha, você meio que pega todas as cartas das mãos dos participantes e mistura tudo e dá de novo. Esse daqui é uma vacina. Tá? Que você protege os seus órgãos de qualquer ataque. E qualquer Affliction Wild, que é um tipo de carta, e necrose por dois turnos. Aí aqui, por exemplo, essa cartinha aqui. É uma Affliction, né? Ela é uma doença. Aí ela afeta o intestino e remove o apêndice, que seria. É uma affliction, né? Não é uma doença exatamente no caso, né? Porque, por exemplo, essa daqui é uma colectomia total.
Ou seja, quando você tira o cólon e o apêndice também. Aí é. Todo o intestino grosso é removido durante uma cirurgia. O apêndice estava só no lugar errado, no, na hora errada. Aí aqui é o desenhozinho do intestino grosso. Aí o apêndicezinho perguntando: aonde é que a gente está indo? Aí o intestino grosso falando: fora, para fora, tipo, alto. É muito legal, as cartinhas são bem engraçadinhas assim, e eu gosto bastante, porque tem esse jeitinho cômico. Esse daqui, por exemplo, é quando o cirurgião erra, tipo, ups, eu devia estar olhando no prontuário errado. Aí ele serve para qualquer órgão. Aí o médico aqui falando, isso geralmente funciona em iguanas. É bem legal as cartinhas, eu gosto bastante. Tem umas muito engraçadas. Olha só que gracinha, estou ansiosa aqui. Esses aqui são depósitos de cálcio nas tonsilas. Que é nojento, mas geralmente não é nada demais. Gente, eu tinha muito isso. Era bem nojento. Desde que eu parei de tomar leite, isso parou de me acontecer. Aí é bem legal que você vai se relacionando com as cartinhas. É bem fofo. Aí tem várias cartinhas aqui. É todo esse bolinho aqui de cartinhas, de afflictions, né? E aí, esse daqui é um pacotinho de expansão que a gente não abriu ainda. Que a gente tá deixando pra abrir quando a gente ficar um pouquinho de saco cheio desse jogo. Aí depois, se vocês quiserem, eu mostro pra vocês o que que tem no pacotinho de expansão. Já vem no jogo, tá? A gente não comprou mais não, ele já veio assim. Então o jogo é assim, vem com todas essas partes já aqui dentro. E ele é muito legal de jogar, então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como é que joga. Bom, primeiro você embaralha os órgãos. Usei aqui, por exemplo, no caso, a gente vai distribuir todos os órgãos pelo número de participantes. Somos só dois, então vai distribuir para dois. Então vamos lá. Daí é mais ou menos assim: você pega, você tipo, divide os órgãos em dois. São 20 órgãos, então é 10 órgãos para cada jogador. Tá? Aí esses aqui são os meus órgãos, aqueles ali são os órgãos do Rafael. Tá? E aí é assim, eu peguei a carta Wild, então eu começo a jogar. E aí você distribui para os jogadores cinco cartinhas de ataque, tá? Então o Rafael tem cinco e eu tenho cinco que estão aqui. Aí eu vou mostrar para vocês aqui as minhas cartinhas. Tá, então olha só, eu tenho a doença de Crohn, eu tenho diabetes, pedras de cálcio, fibrose cística. E a asma, tá? E aqui em cima estão os órgãos que eu posso atacar com cada uma dessas cartinhas. Aí eu pego aqui e vou olhar as cartinhas que o Rafael tem para ver qual que eu posso atacar. Então vamos lá. Eu tenho uma cartinha que afeta os pulmões, então eu posso usar essa cartinha aqui para os pulmões dele. Eu posso usar essa cartinha aqui também para os pulmões dele. Então é assim, aí eu vou pegar, por exemplo, essa daqui, que vai afetar o pulmão, e vou colocar aqui. Pronto, estou afetando os pulmões dele. Aí ele vai jogar contra mim. Aí no caso, vamos botar que as cartinhas dele são essas aqui, ó. Isso aqui afeta o olho, o intestino, os rins e a bexiga. Essa daqui funciona para qualquer órgão, que é meio que negligência, né? Não tem nada pior do que esperar até o último momento para procurar ajuda para um problema. E aí ele afeta qualquer órgão. E aí aqui o monstrinho falando: eu não consigo me lembrar se vomitar de dor é bom ou ruim. E essa cartinha aqui é a metástase, que também funciona para qualquer órgão. Mas você só pode jogar ela depois que você jogar alguma outra cartinha no outro jogador. E aí é mais ou menos assim: ele tem essas cartinhas e eu tenho a vesícula. Eu tenho a bexiga. Então vamos lá, ele pegou e jogou aqui na minha bexiga. Pronto, ele tá afetando a minha bexiga. Aí eu posso jogar de novo, né? Porque tá na minha vez. Então eu pego e jogo essa cartinha aqui do pulmão nos pulmões dele de novo. E aí pronto, tem dois problemas no pulmão dele. Então o pulmão dele tá morto, tá? Ele tem um órgão a menos. Depois me contem o que vocês acharam do jogo, se vocês gostariam de saber mais alguma coisa, se tem alguma curiosidade, alguma coisa assim. Eu vou deixar embaixo na descrição onde é que eu comprei o jogo e o preço e tudo mais. Ele não foi muito barato, até por causa do frete.
Mas super valeu a pena, porque eu tô super apaixonada por esse jogo, de verdade. E é isso, depois me falem se vocês gostaram dele, se vocês pretendem comprar e tudo mais, tá bom? Espero que tenha dado pra entender direitinho como é que joga, e como é que a gente gosta de jogar, e como é que tem as cartinhas e tudo mais. É só deixar aí embaixo também nos comentários, tá bom? Então não esquece de dar um like nesse vídeo se vocês gostaram do jogo, ou do vídeo, ou dos dois, tá? Pra me ajudar na divulgação. De se inscrever no canal e de clicar no sininho para receber notificação toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal, tá bom? Beijinhos e até a próxima. Tchau!